¿Qué va a hacer de comida? Hã? Papi, quiero ver comiendo. Quiero ver. Ya aquí estoy filmando. Tomando Coca-Cola. Papi, papi, ¿me ves? Tu ojo. Hola. Piensa en lo pasado. A ver, ¿por qué la pajarita no está aquí? ¿Por qué no? Onde é que tu vai? Aqui. Não, vem mais pra cá. Ah, vem aqui, ó. Bem mais pra cá. Aqui. Aí, aí tá bom. Diz assim, ó. Oi, tudo bom? Oi, tudo bom? Tudo bem. Tudo bem. Oi, tudo bom? Tudo bom? Tudo bem. Tudo bem. E agora conta em português. Um, dois. Um, dois. Três. Quatro. 9, 10, 10 e 11, 12, 13, 15, 15, 16, 16, 17, 18, 18. 19, 20, 20. Qual passarinho? Quê? Qual o passarinho? Ah, o que vem tomar água ali? Que? Ah, porque não vamos à piscina. Que a água da piscina tá suja. Quando ela lava?
Depois, quando lavarem ela, sim. Aí a gente vai pra praia lá. Tu quer ir pra praia? Não. Por que não? Não me pôr nem meter no mundo. Eu quero na praia. Tá, mas vai comigo. Te segura em mim. Ai, eu tenho medo. Tá, mas se tu tá comigo, não precisa ter medo. Ai, tenho medo. Tu é medo, só. Ah, porque tu sabe que eu não vou meter na piscina. Ai! Não pode o quê? Meter meu na piscina funda. Uhum. Ah, mas daí a gente faz assim, ó. Só pode entrar comigo, daí. Se tu entra abraçada comigo, não acontece nada. Ah, entra agora a coisa que tu vem comprar. Qual coisa? Ai, meu filho tá com ele. Ah. Aqui, hoje de tarde a gente vai sair e vai lá comprar calcinha. Tu quer umas calcinhas novas? Aham. O que que é calcinha? Segunda. Calcinha é pantaleta. Uma coisa para aqui, uma coisa para respirar e uma para a boca e uma para aqui. Não, esse eu já te dei de presente e tu botou fora, não vou te comprar outro. Ah, bueno, um dos lentecitos então. Mas tu não vai entrar na água, por que precisa disso? Então, se tu não acredita, ah? Nos lentes. Las chancletas con los lentes, los gomitas. La. Cuando me hundo. Las chancletas. Las chapaletas. Os olhos pintados, a boca pintada. Olá, Fabi. Olá. Que haces? ¿Estás oyendo los pajaritos? ¿Cuál de ellos? ¿Los amarillitos? No, el que está ahí. ¿Qué? Porque tú fuiste a la playa. Bueno, fue a bañarme y nadar. ¿Qué te parece así? Al revés. Y así vas mejor. Así. Que había tu iti. Más mejor. Mejor nada más. ¿O quieres que se vea así? Ah, como tú quieras, baixinho. ¿Qué? Como tú quieras.
vamos tomar. Daqui pra lá não pega as bagagens? Oi? Daqui pra lá. Pega. Mas tem um miudinho. Já. Aqui, eu filmo pra cá, vem aqui, Nino. Nino. Sim. Acho que concentrado, né? Se funciona. Pega o shampoo ali. Aqui, ó. Aqui, ó. Deixa o shampoo aqui, deixa o shampoo aqui. Aqui, ó. Cheio. Está desistindo? Sim. Onde vas? Estou vestindo porque hoje vamos a la noche. Nos vamos a ir. A dónde? Para. ¿A dónde, papi? No sé. Yo tampoco sé. Stop.